Olá, olá meus amigos, eu me encontro aqui na FIEM, no auditório da FIEM, e hoje é dia de um coffee break que tem tudo a ver com união, união de quem faz e acontece pela justiça. Quem vai contextualizar aqui, eu queria que você situasse o meu telespectador aqui. Bom, Paulinho, obrigado aí pela sua presença aqui conosco e prestígio. Na verdade, nós estamos aí iniciando a comemoração de 30 anos do nosso escritório. É uma firma de advogados já estabelecida não só aqui em Belo Horizonte, mas também em São Paulo e em outras capitais há muitos anos. E o escritório Sete Câmara Correio e Bastos tem hoje uma abrangência nacional. Nosso DNA efetivamente é de advocacia contenciosa, aquela mesmo do dia a dia, de fóruns e tribunais, etc. Então, o que nós resolvemos fazer foi uma aliança com a ADC Associados, que é uma firma de consultores de primeira linha de São Paulo, que também terá uma célula aqui dentro do nosso escritório de Belo Horizonte e, obviamente, nós estaremos juntos lá em São Paulo. É uma firma que reúne advogados vindos de vários grandes escritórios de advocacia e de consultoria de São Paulo e que estão estabelecidos lá na capital paulista, mas que também podem atender no Brasil inteiro, não só lá na capital de São Paulo, mas também aqui em Belo Horizonte, Brasília, Rio, onde nós temos unidades. Vamos ter uma palestra aí agora também, né? Vão haver duas palestras, uma do Daniel Carneiro, outra do Alexandre. Vai ser bem interessante, nós vamos falar sobre a questão do ativismo societário, que hoje em dia não é só apenas a busca do lucro, né? Hoje os grandes investidores não pensam só na questão lucro, mas também pensam, e deve ser assim, muito no social. Né? Hoje, meio ambiente e a questão social passam a ser também muito importantes para os grandes investidores. A palestra é sobre isso. Parabéns. Obrigadão. Obrigado. Bem, se a política café com leite funciona bem, parece que também no judiciário data vênia cada vez mais o Brasil, é isso aí, com a bandeira da justiça. Sem dúvida, sem dúvida. Nossa aliança oferece uma vantagem competitiva muito bacana, pegando toda a expertise de contencioso do Sete Câmara, a nossa expertise transacional, no ponto de vista de consultoria e fusões e aquisições. Então, acho que foi um casamento muito bacana, muito bacana. Além da complementariedade geográfica, uma complementariedade de práticas, né? Que, enfim, quem sai ganhando são os clientes, que ganham uma base geográfica mais ampla e uma especialidade maior. A gente vai falar sobre ativismo societário, sobre uma ótica de impacto social e uma série de externalidades positivas para a sociedade. Sorte para vocês aí. Obrigado. Roberto e Luiz, somando conteúdo nessa aliança que só tem a ganhar o cliente de vocês, não é isso? Com certeza, essa é a nossa ideia. Nosso escritório, nós estamos fazendo 30 anos no ano que vem e a gente queria ter algo a mais a oferecer ao cliente. Nós sempre fomos escritório de contencioso e tínhamos um braço de consultoria, mas queríamos uma consultoria mais ampla, abrangente e inovadora. E o DC Associados é exatamente isso, é o que nós buscamos para os nossos clientes. Vocês estão hoje bem posicionados em vários estados aí, não é isso? A gente hoje está com o escritório em Belo Horizonte, né, que é a nossa matriz, e outro escritório em São Paulo. Já tivemos no Rio e Brasília, mas não sentimos que a área ali seria muito interessante para o escritório. O tema hoje aqui é essa união, essa parceria, essa aliança que nós estamos fazendo com o DC Associados, unindo a expertise nossa com a deles. Nós começamos em Minas Gerais e hoje expandimos, né, para outros estados, estamos bem em São Paulo, temos muitos clientes em São Paulo. Eu acho que isso nos deixa muito orgulhosos, né? E o DC Associados, para a gente, é uma união, uma parceria, uma aliança estratégica e é o nosso futuro. Ok. E você confere, paralelo aqui à palestra, também um coffee break aqui, que tem tudo a ver aqui com a política café com leite. É isso. No melhor estilo, não na política, mas no judiciário. Não é isso aí? Parabéns para vocês aí. Obrigadão, obrigadão, obrigado.
muito bons olhos. É importante trazer esse tipo de cultura, né, e complementariedade de plataformas, de um lado especialização em contencioso e de outro transações, uma visão moderna, né, do direito. Então, para nós é uma honra poder participar de um evento como esse.